hora, velho. Porra. Oi? Será que tem peixe? Porra, mano. Você pediu pra filmar como se essa não, mas é, não, mas essa aí, essa aqui ele já falou pra mim. Eu vou pegar um brinde pra que? Você. Eu vou falar um brinde pra você. Não vai pegar nada, né? Vai levar essa? Qual foi a rosa? Essa daqui? Não, essa não. Essa foi a rosa? É. Essa aqui eu peguei. Aqui ele queria levar essa daqui. Separar as maiores, para mim. Essa é a maior, todas as maiores. Separa só ela.